Hello, hoje eu vou jogar 99 Noites na Floresta. Então, bora jogar aqui. Se vocês quiserem, minha amizade é essa daqui, ó. Agora vamos entrar. Vou pôr uma música pra nós. As crianças vão me ajudar. Vou tentar salvar elas. Campo. Pegar aqui. Pegar uma madeira e começar a comer. O Corey acabou de tomar um banho ali. Inclusive, já vou matar ele pra ter comida. Matar um lobinho, né? Porque eu macaco preto. Tá, noite tá chegando. Faria um pouquinho de madeira. Tá, tem uma madeira ali perto. Ai, gente. Não sei porquê, mas eu tô sentindo muito cansado. Ai, as carnes, né? Meu. Ai, a fogueira tá quase extinta. O bicho vai vir pra minha base, eu preciso pegar mais. Isso é muito chato, mas não deixa. Vai que vocês gostam. Sai daqui, cabrito. Veio pele. Ô, Sofia,
Eu já tenho pé de coelho e pele de lobo. Pegar uma lança. Eita, dois hits. Eu não preciso mais de pé de coelho. Eu tenho que pegar madeira. Vou deixar aqui perto. Eu entendi já que a madeira está quase extinta. A fogueira está quase extinta. Eu amo essa música. Cara, eu tô morrendo de fome. Eu não paro. No final do dia, defina um alarme para começar sua manhã do jeito certo. Com o app Relógio do Google no Android, o Spotify te ajuda a acordar com a trilha sonora perfeita. Ou fique ouvindo toda vez que apertar o botão de soneca. Clique no banner e saiba mais. Eu vou matar, Agora ele quer pele de lobo. Eu nunca vi um lobo alfa nesse jogo. Pode achar novo. Pô, cara, eu quero minha vida, velho. É do capeta, mas não sei se eu chamo.
Eu vou ver aqui. Plantar já aqui mesmo. Nossa, que bom. Tenho duas coisas pra crafting table. Tá preso. Oi! Tá. Voltei, a minha mãe tava me chamando. A Sheila, vou falar com a Sheila do céu. Vou dar uma olhada aqui. Ah, uma lixeira. Tô bugado. Oi, sorry. Não devia que já tá chegando mesmo. Vou comer. Comer um pouco, né? Pra passar fome. Tá prela. Primeiro vou começar a bater aqui. Opa.